café da manhã aqui no terraço. Olha a vista linda. Apenas 2 anos depois, eu cheguei em 2015, e eu estou retornando aqui no Marrocos. Realmente é um passeio maravilhoso. Então, eu vim aqui com a mesma empresa que vim a primeira vez, tá? E vou ficar 5 dias e 4 noites. A primeira noite eu fiquei lá em Marrakech, e agora a gente está fazendo o caminho até o deserto. Só que nesse caminho a gente vai passar por vários lugares bem interessantes para ver. Deixa eu fazer uma primeira parada agora, um lugar que tem uma vista bem bonita, para mostrar para vocês. Então, agora conta um pouquinho da sua experiência aqui no seu primeiro dia no Marrocos. Ok, muito pobre, infelizmente. Temos um contacto no shopping e era trânsito muito complicado, quase que sempre atropelado. Fomos fazer uma visita lá pela zona turística, um sightseeing, e foi complicado, muito complicado mesmo. E agora estamos em direção, não sei, Natália, vai dizer. Em direção ao deserto, mas a gente vai parar no meio do caminho para ver para ver uns monumentos, umas coisas interessantes. É uma coisa muito complicada, é indescritível. Ver casas da era medieval, não. Ver pessoas da era medieval apenas. Acho que o que mais me choca, assim, a princípio, o que mais me choca lá. Deixa eu aparecer aqui. Estou com medo do vento, o vento foi para baixo. É muito complicado, sério. O que eu achei mais complicado foi o trânsito. Porque lá, por exemplo, não tem faixa de pedestre. As pessoas atravessam o trânsito no meio dos carros, no meio das motos. Eu acho que isso foi o que mais me chocou também. Sim. Um risco constante de atropelamento. Pelo menos lá não tem faixa, não tem mesmo faixa de pedestre. Se quer atravessar, tem que ser fiar por dentro do trânsito, na mão. É, basicamente. E é um duro contato com a vida. Choque cultural muito grande. A gente fez uma parada agora. Esse aqui é o museu do ar africano. Tem umas mulheres que elas mostram ali como faz o ar africano. E também aproveitam para poder vender. Eles deram também um pãozinho para provar o óleo de argan, mel e o outro era peanut, eu acho, uma coisa de amendoim. Mas eu não gostei. Enfim, essa aqui é uma parada obrigatória. Todos os tours eles param aqui, até porque eles devem ter gordo, obviamente, com esse tipo de empresa e tal. Então as mulheres sempre ficam muito em cima. Aqui é uma coisa que vocês têm que acostumar quando vocês vierem com a Marrocos, é isso. Aqui tudo de comércio, tudo que puder vender, eles ficam muito em cima para poder vender, obviamente, porque eles vivem aqui do turismo, né? Vou mostrar um pouquinho aqui nos arredores. Tem umas barraquinhas. Tem bastante carros aqui de excursão, né? Significa o povo beriberi, como ele falou, bem, significa de, então, filho de Hadou, uma coisa assim. Esta comunidade, dizem que tem 10 famílias aqui nessa zona antiga e o restante na zona nova, que fica do outro lado. No geral, são 1.400 pessoas, mas a maioria pode trabalhar.
Antes que los árabes vinieron con el Islam, que fue la vida nómada en el norte de África. Y los de arriba para defenderse. Porque ahí tienen el, pueden ver todo, el mirador de toda la zona, de todo el valle, y también fue el granero común para todo el pueblo, donde guardan todo aquí, el grano, los animales, donde protegen todas las cosas. Y después la arquitectura esta de las casas en el siglo XI, 1100 años. Porque esto fue una ruta de caravanas antes. Todo este valle, desde aquí hasta el desierto, fue una ruta de comercio. Que los caravanas que venían de África pasan por aquí y van hasta el Mediterráneo. Estos pueblos fueron como paradas. Y también aquí fue una parada donde pagan puestos. Antes, que llegan a Marrakech, sí, porque Marrakech fue la capital también, donde reunían las caravanas, donde hacen la marcación, el intercambio. Sí. Y ahora el pueblo esto se conserva bien, porque declarado al patrimonio desde 1987 y fue reconstruido en 1992. Y siempre lo conservan original, todo hecho con el origen material, adobe, es arcilla y paja. Y también funciona por las familias que viven acá. Y hay otra mezquita en el otro lado, la nueva. La nueva ahora lleva al torre, el minarete, porque llaman con altavoz. Cinco veces. ¿Cinco veces al día? Sí, siempre cinco veces. La primera es la mañana, las cinco de la mañana. Por eso la he oído hoy. Sí, hoy es. Y la segunda es el mediodía, la una. En las cinco, la tercera. Las siete y media, la cuarta. Y la última a las nueve. Aquí tem algumas fotos y también tem una folha con todos los filmes que fueron grabados aquí. Vamos entrar para ver o que tem dentro. Son fotos de los filmes que fueron grabados. Mira, lo de Juego de Tronos, mira, esto es la foto real, la foto original del pueblo. Ajá. Ahí es donde vamos a pasar después. Ajá. Donde se ve esta vista. Y en Game of Thrones han hecho otra forma. Por el ordenador. Con el ordenador, mira, esto y esto. ¿Ves? Son los dos, estas son originales. Y estos son para el. Ah, igual en el tratamiento. Un mes aquí. El tiempo que ha pasado aquí, un mes. Gracias a los artistas de aquí. Las personas que viven aquí son artistas y hacen las pinturas con el pigmento natural. Los pigmentos, azafrán puro para hacer el color amarillo. Azafrán también en la base de pan. Sí, se usa también en la cocina, para cocinar. Sí, nosotros lo usamos en la cocina. Sí, también. En el té también, ensaladas, tajines. Y esto es el té verde con azúcar. El té verde con mucha azúcar. Para pintar, ok. Sí. ¿Qué color hace ese? El color oscuro. Amarillo, azafrán, oscuro, y con azúcar. Por ejemplo, ha hecho una pintura aquí, detrás nada, aquí sería amarillo y azul. Después, con el fuego,
passando o fogo, tem que mover o papel rápido para que não se queime. E depois vuelve ao caramelo, porque é tipo um açúcar. Açúcar queimado. Uau! Estou na técnica original de aqui, de Ayn Melhad. Picasso Bereber. Uau! Esta técnica é muito antiga. Antes, foi a técnica para escrever mensagens escritos. Para comunicar os trios. Oh, wow. A experiência de los artistas de aqui cambia a ideia. Para fazer as pinturas. Também a técnica de com o limão. E no outro lado, no passado. E aí, o color solo fechado, por exemplo. Com água, não passa nada. Ah, bem. Isso é solo de com açúcar e. De com açúcar. E da cafra? De color que sai escuro. Sim. De cor. Também tem várias e várias cenas gravadas aqui. Aí embaixo tem duas. Nossa, aqui parece um ponte. A gente veio numa van, nós temos um grupo de são 8 pessoas. Espanhóis, mexicanos e nós. Mas o engraçado é que várias vans se encontram no caminho, por exemplo, porque tem vários grupos parando, então tem as paradas estratégicas diretamente nos pontos mais bonitos para tirar foto, para passear. Agora a gente tem para a Garganta dos Dantes, como se fosse o Grand Canyon aqui do Marrocos. E a gente deu essa paradinha bonita panorâmica. Olá. A gente acabou de sair do segundo hotel. Foi um pouquinho diferente, tanto a janta quanto o pequeno almoço, quanto o café da manhã. Eu acredito que por ser um pouquinho mais no interior do Marrocos, eles quiseram mostrar pra gente um pouquinho mais das tradições dos beriberes, tanto na parte da alimentação quanto mesmo na decoração e tudo mais. É assim, pessoal, a refeição não foi tão rica quanto a de ontem, mas sim, dá mas, para os gastos. Mas eu acredito que tenha sido o melhor que eles puderam fazer, porque como a região é uma região muito precária, que mal luz, mal eletricidade eles tinham pra eles, acredito que a refeição que eles propuseram pra nós era tipo, o melhor que eles podiam fazer, né? Sim, o melhor que podiam fazer, é verdade. Estamos agora nas Gargantas de Dundee, Dundee's Gorge, acho. É que bonito. É considerado aqui o Grand Canyon do Marrocos, porque tem essas pedras grandes aqui, olha que bonito. Tem tipo um laguinho aqui do lado, ele sempre vem torcendo meu vídeo. A gente está agora aqui nas Gargantas de Dundee. Muito turista aqui. Só antes de falar o que a gente vai falar, só uma dica: muito cuidado com esses vendedores ambulantes que ficam por aqui. O que aconteceu comigo quando estava saindo, as pessoas eles jogam as coisas em cima de você e você tem que pagar. Então é meio complicado. Só que eles ficam muito em cima porque eles ganham com o turismo, né? Então, se você não se esquivar, fica um pouco complicado. Bem, o que a gente vamos continuar com o que a gente estava falando sobre o pequeno almoço, né? Que teve uma diferença muito grande entre o pequeno almoço do primeiro hotel e do segundo hotel. O primeiro hotel a gente ficou no centro de Marrakech, que lá é mais o centro, tem muito mais turistas e tudo mais, então eles estão um pouco mais adaptados à culinária geral, né? A culinária mundial, digamos assim. Esse segundo hotel que nós ficamos é um hotel muito mais do interior, né? Na região muito mais dos beriberes. Então, é uma região muito precária, uma região muito pobre, onde as pessoas mal têm luz em casa, mal têm as coisas em casa, né? Então, o que a gente pode dizer? Por exemplo, o pequeno almoço foi bem mais simples. Não vou dizer que foi ruim.
Eu acredito que para eles tenha sido o melhor que eles puderam dar, mas assim, foi bem mais simples. Teve um tipo de... Tem um pão que é especial daqui, não sei explicar como é que é, só um pão diferente. Tinha duas tigelas com geleia, que você podia escolher o sabor que você queria. Tinha mais o que? Maçã. Maçã, café, leite e suco. Eu acho que era só isso que tinha. Ah, e depois eles também fizeram um omelete também. Enfim, foi um pouco mais simples, mas acredito que, como eu já falei, tenha sido o melhor deles. Agora essa noite a gente vai passar lá no deserto. Com certeza também vai ser a comida deles, a comida beriberi. Até porque a gente vai estar vivenciando. Vai estar vivenciando a cultura deles, o dia a dia deles, né? Então nada mais propício do que também provar a culinária deles. Olha o solzinho. O que você acha, amor? O que você achou? Tá bom. Tá bom? Então tá. Louça, roupa, aqui. Ó, eles estão fazendo alguma coisa também. Do outro lado.